medo do tubarão. Pinguim e tubarão é amigo, né, Sofia? Precisa ali, ali fica biúdo, não pequeno. É, amor. Fala com o tubarão, porque ele não precisa ficar com medo. Fala. Frio não, pinguim. Tubarão. Não com medo não, é tava... amigo. É amigo. Sofia, agora você resolveu fazer um pocotó, é, minha filha? Cadê o pocotó? Pocotó, pocotó. Você não quer pocotó, mãe? Hã? Não vai fazer um pocotó no tubarão. Fazer um pocotó no tubarão, filho? Oh, não me esqueça bem, por favor, com o tubarão. Pode botar o pinguim junto? Pode botar o pinguim pra fazer pocotó com você? Vem! Vem! Querida, quer barulho? Não pode! Não pode! Dá um beijinho nele, Sofia. Você grita. Dá um beijinho nele. Você grita. Você grita, pinguim. Para de gritar, pinguim. Você grita, pinguim. Não pode gritar. Desculpa, pinguim, desculpa.
Vai dormir, filha. Silêncio, Sofia. Olha aqui pra mamãe. Silêncio. O pinguim tá dormindo. O pinguim e o tubarão. Dá tchau pro pessoal aqui, dá? Aqui, Sofia. Dá tchau. Faz silêncio aí, hein? Faz silêncio.